municípios. Eu vou pegar o seu gancho, deputada, já interrompendo, para fazer a pergunta para o Ministério da Cultura sobre a realidade do PNC, né? Porque, como a deputada Fátima Bezerra falou, tem uma emenda à Constituição, que é a 150, que também está em estudo aqui na Câmara dos Deputados, que destina, como a gente viu na reportagem, 2% das receitas da União, 1,5% das estaduais e 1% das municipais para a cultura. Hoje, o orçamento da pasta não passa de 0,6% do total das receitas da União. Essa proposta, que seria aprovada mais ou menos no mesmo andar que o Plano Nacional de Cultura, ela seria uma dignidade, representaria uma dignidade, um piso mínimo para a cultura no país? Cara, Nini, ela estabelece assim, um piso mínimo de dignidade para o orçamento da cultura no país. É importante lembrar que em 2003, quando o presidente Lula assumiu, o orçamento do Ministério da Cultura equivalia a 0,2% do orçamento do país. Isso é menos de 5 vezes a menos do que a ONU, do que a Unesco, aliás, recomenda como mínimo de orçamento público para a cultura. Se vocês forem analisar hoje o orçamento de um país como a França, vocês vão perceber que neste ano de 2009, os quase 3 bilhões que a França investe na área de cultura equivalem a cerca de 5% do orçamento do país. Mesmo nos Estados Unidos, onde a tradição sempre foi de maior investimento privado do que investimento público, o próprio presidente Obama sugeriu aqui agora, e está agindo nesse sentido, que se fosse fortalecido o National Endowment das Artes, o Fundo Nacional das Artes. Ou seja, até nos Estados Unidos, onde a tradição do investimento privado é muito maior do que a do investimento público, o governo americano tem sinalizado com a necessidade de fortalecimento do orçamento público. Então, o Estado brasileiro vive, em todos os sentidos, um momento de recuperação de suas responsabilidades, de redefinição das suas responsabilidades. No tocante à cultura, é preciso que o Estado brasileiro tenha condição de planejar e condição de investir. Capacidade de planejamento e capacidade de investimento. O Plano Nacional de Cultura estabelece as diretrizes, os objetivos e as metas do planejamento a médio e longo prazo no país. Agora, para que esse planejamento possa se traduzir de forma eficiente na melhoria das condições de produção e de acesso à cultura no país, é preciso que o orçamento público atinja um mínimo de dignidade. Esse é o nosso esforço com a PEC 150 e com o Plano Nacional de Cultura, que serão, tudo indica, votados no mesmo dia, no dia 23, na próxima quarta-feira. Vou perguntar então para Carmen. Carmen, você que é diretora de teatro, está, portanto, com a mão na massa. Esse Plano Nacional de Cultura, por exemplo, ele tem algum plano de... que possa viabilizar a distribuição dos recursos por regiões? Há algum mapeamento feito pelo Congresso das regiões que mais necessitam desses recursos, por exemplo? Sem dúvida. Esse plano foi muito democrático. Todos na base, elegemos nossos representantes para participar dessas propostas de escolher, e foram a todas as partes do Brasil, tem artistas de todas as áreas, de todos os tipos de arte, e todo mundo foi participante. De modo, foi um trabalho hercúleo do Ministério da Cultura. Parabenizo a gestão do ministro Gil e do Juca e de todos os funcionários lá, porque não foi, o Brasil é muito grande, é muito difícil de fazer isso. Não víamos dessa tradição de consultar todas as bases, e penso que seja um adianto na cultura brasileira. Acho que o presidente vai poder dizer, com todas as letras, que nunca antes na história desse país se teve política cultural desta maneira. Deputada Raquel Teixeira, é aprovado então o PNC, como eles falaram aqui esse ano? Já existe clima para isso? Está tudo acertado? Eu acho que já existe clima desde sempre. Todo mundo tem imenso interesse. A cultura é a cara de um país, é a que dá identidade. Se a gente quer um país soberano, democrático, independente, tem que ter essa cara. E, infelizmente, a cara do Brasil não está mostrada nas expressões culturais que a gente vê hoje. Como nós vimos, há uma concentração no Sudeste, depois no Sul, a imensa maioria dos municípios não tem cinema, não tem teatro.
Portanto, é um anseio nacional. Como que o PNC, o Plano Nacional de Cultura, poderia equilibrar melhor essa realidade? O Plano Nacional de Cultura, Aline, na verdade, ele está seguindo uma tradição de planos nacionais. Desde a Constituição de 88, a Constituição Democrática e Cidadã, criou-se a cultura dos conselhos estaduais, municipais, da participação da sociedade. Uma conferência nacional é uma evolução natural, isso que vem acontecendo desde 88. Na área da educação, isso já é uma tradição. Nós temos um Plano Nacional de Educação desde 2001, já estamos elaborando o segundo. Na área de saúde, isso é tradição. Na área de cultura, é uma coisa nova. Mas eu acho que faz parte desse momento de evolução natural da relação das instituições com a sociedade. O Plano Nacional de Cultura, na verdade, é um ponto de uma coisa mais ampla. A gente está falando de um Sistema Nacional de Cultura, estamos falando de um Fundo Nacional de Cultura. Esse Fundo Nacional de Cultura vai ser enriquecido com a aprovação da PEC 150, de cuja comissão especial eu sou vice-presidente. Então, essa alocação de recursos pela PEC 150... enriquece o Fundo Nacional de Cultura, que é a forma de operacionalizar o Plano Nacional nas suas metas, nos seus objetivos, e chamando a atenção que é um plano de Estado, que é diferente de plano de governo. É um plano de 10 anos, ele não dura um governo. Independente de quem assumir, ele tem uma duração. É isso que a gente chama de plano de Estado e não de plano de governo. Agora, na comissão da PEC 150, Aline, tem algumas tendências que eu acho que em uma semana serão resolvidas, tipo, aí mostrou 2% da União, 1%, 1,5% do Estado, 1% da município, mas há algumas discussões ainda do tipo, um município que é muito rico, um município que é muito pobre, todo mundo vai ter que, desse 1%, é justo, como é que a gente vai fazer a equalização dos municípios mais pobres? Outra dúvida, ao se fixar os 2% como contribuição da União ou 1,5% dos estados, será que se a gente não definir a aplicação, não vai ter mau gasto? Porque na educação teve isso. A Lei Calmon definiu o percentual para a educação, mas um prefeito às vezes construiu uma estrada, uma rua inteira e falava que estava investindo na educação porque a escola era naquela rua. Só um minutinho. Então, a gente tem que ver como é que vai ser a aplicação desses recursos para garantir que não vai tudo para o pessoal, que não vai tudo para a festa do município, que não vai tudo para a festa da padroeira, que vai haver investimento. Então, isso está sendo trabalhado de forma cuidadosa, para que efetivamente, quando aprovado nessa casa, tanto a PEC 150 quanto o Plano Nacional, realmente atendam e respondam às demandas e aos anseios justos, necessários, do país que deseja uma política cultural. Não, eu queria só acrescentar e até complementar que o desafio que está colocado para nós agora é exatamente, Raquel, dar à cultura o patamar que foi dado à educação. Porque a Constituição de 1988, né, a Constituição Cidadã, assim denominada pelo saudoso Ulisses Guimarães, né, no que diz respeito à questão da cultura, no que pesa o artigo 215, tratar a cultura como um dever do Estado, no entanto, por exemplo, ficou uma série de lacunas. A Constituição de 88, no que diz respeito à educação, já estabelecia a vinculação constitucional. No caso da cultura, isso ficou em aberto. Daí, exatamente, a iniciativa, primeiro, de acrescentar à Constituição a obrigatoriedade, que foi a emenda 48. Depois disso, o PL que nós estamos discutindo aqui, que é o Plano Nacional de Cultura em si. Depois, a PEC 150, que do mesmo jeito que a gente tem o Fundeb da Educação, a vinculação da educação é o Fundeb da cultura. Terceiro, o controle social, porque essas preocupações que Raquel levantou aqui são pertinentes, a questão da aplicação dos recursos. No entanto, quero aqui adiantar que no tocante a isso, na verdade, o Plano Nacional de Cultura tratou com muito cuidado. Vocês têm uma ideia?
Claro que a coordenação, por exemplo, executiva desse plano, obviamente, tem que ser do Estado.